se festado geramos horta teten, governo fon tem que fona fat em prioridade ba beneficiário reclamante subsídio dólar atusrua, no continua ta prioridade ba emak bit like sira, lili apoia economia umalaran. Bom, house are fila fale fila fale ira né, problema maka e ta halo tiona sexta básica da lira. E já desce um terceiro mês, depois de dar $200, né, o governo, a bela sai nesse governo e da bolo, Santa Casa de Misericórdia, né, da bela, e tem que ajuda a Tiona, da Lira, cesta básica, primeiro nela cesta básica, primeiro né, cash transfer, depois cesta básica, depois ajuda, depois dia 10 terceiro mês, depois ajuda para nós, para veterano e para a terceira idade. Não é nem o momento, não há dúvidas. Mas agora o governo foi mais, errou na fila, falei, mas não há nenhuma fatia. Tem que ir a contenção de despesas. Claro, contenção de despesas, a velha contenção de despesas vai aqui a girar. Contenção de despesas vai boa a girar. Ramos Horta Actuir estaro tem que halo tratamento a nessa ba povo, não é la bela sente discriminação. Pois, exato. Tanto a ser equitado pronto, é se é o símone, da rede de afeira fale, tamo balo símone tiona, se é o símone, ao se colhi o nai primeiro ministro para a rede. Né? E a mandato oitavo governo constitucional, programa de distribuição cesta básica nebe introduz e atina ringrua rua nulo resingrua, gasta orçamento tocon hito nulo resin, no fase da rua, orçamento tocon valo nulo, o objetivo a tu recupera a economia povo, mas be a realidade a tudo, toras ne povo continua a lerik. João Bosco Dias, bem-vindo a Simenis, GMN.